acendendo fogo, mano. Peraí, mano, o cara tá acendendo fogo, isso não tá sem vergonha não, velho. Ele tá. Vou dizer a Wagner, viu? Rapaz, eu quero muito passar aqui não, porque. É, você tá pagando. Tá bem fixo lá, né?
é bandidagem mesmo. É. Ele já comeu? Que é isso, Zé? Não, pô, a gente vai esquecer ali. São 4 horas. Oxi, o que é que tem? Já passou 4 horas. A janta é às 23 horas quando tu chegar em casa. Não, guerreiro. Chegar em casa é uma ceia.